Fala aí, pessoal! E esse é mais um vídeo para vocês que curtem grafite e street art. Então, no vídeo de hoje, eu vou estar mostrando para vocês aí esse rolê dessa feira cultural que me convidaram para participar, para estar fazendo um live painting lá. Só que eu vou usar a técnica mista, né? Vou usar tinta acrílica, vou usar spray e também vou usar Lambe Lambe. Então, vou mostrar para vocês aí o meu setup que eu vou estar, né, levando para poder estar confeccionando a arte lá. Então, tá aqui já o meu setup. Coloquei as tintas aqui na mochila. Estou levando aqui também a tinta acrílica. E aqui também está o setup do Lambe Lambe. Coloquei virada assim para ser a surpresa, para mostrar para vocês na hora que eu estiver confeccionando lá. Então me acompanha nesse rolê, vai ficar bem irado, vai ficar bem da hora. Para a galera que é de casa aí, ó, já deixa um like aí para fortalecer. E se você está chegando agora, seja muito bem-vindo. Se você curtir esse conteúdo, te convido a se inscrever e bora pro vídeo. Thank you.
Então é isso daí, meus amigos. Esse aqui foi mais um Graffiti Vlog. Espero muito que vocês tenham curtido. Confere como é que ficou o trampo aí. Agradecer a galera aí da organização pelo convite. Um forte abraço e até o próximo vídeo, hein? Valeu! Paz!